bandido, mano. É vagabundo? É vagabundo. Tá armado ele. Tá armado ele, cuidado. Dá pra ver arma nele? Dá? Não, não, é que escondeu. Ele tá botando só a cabecinha e tirando. Tá entre os dois postes ali, lá. Bota. Bota a cabeça e tira. É vagabundo, hein? Tá encurralado, ele bota a cabeça e tira. Por ali. Ele bota a cabeça e tira. E agora? O policial tá atirando. É vagabundo, hein? Tá armado. Esse é dele, esse é dele. É ele mesmo que tá frente a frente com a polícia. Aqui na favela de Antares. Caralho, muito chique. Ai, ai.